Amiguinense, amiguinense, amiguinense. Suma Cabral, cuida se vira para esse povo, que caturo mascune tudo para libertar esse povo de escravatura. Amiguinense, suma João Bernardo Vieira Nino, cuca mama português, mas cora aqui papel português. Português sem entendilba. E é respeitável, para ver se viva como ele que era general João Bernardo Vieira, desde mata, amiguinense nessa. Suma Mohamed Ala Kumba, que técnica se vira para cheganta urna no chão. Depois, e construir ponto de Jolandim e casa de antigos combatentes. Ainda, e disse no telemóvel em vez de canais que não desencaminhava na sociedade. Amiguinense, suma quilômetro mesmo que o povo pensava como. E tinha tudo motivos para criar problema. E que é fácil. Para ver para ela a ambição de mandar passar para tranquilizar a vida desse povo. E tudo que está mexendo com a tranquilidade desse povo. Se missão está sério para buscar solução para tranquilizar a vida desse povo. É homem que aqui falado e perde e sofre. E hoje aqui chega tempo de manda e manda. Depois que fala e muri, hoje aqui que muri. E fala se muri Allah que tomal. E hoje aqui o criador chomal. Mundo honral. Malamba caisanya. Se bu faz bem, buta lembrado para bem. Landim que fala. Que faz guinense suma bucundica. Que dá tudo para nossa relação firma. Que põe mamata sentados na sala para jubijugo de jurto. Amiguinense. Que põe se parceiro bom músico. Não está sério bom cantador de histórias de ruas. Que não priorizava o sofrimento de meu povo. Resumindo e concluindo. Não está mantendo o revolucionário. Se for preciso, não está morrendo um soldado. Comanda amiguinense Suma Abdullahi Nigambai e Camilo Lima da Costa Machiavelli. Qualquer grande vitória exige uma grande luta e sacrifício. Mas, lembras, Rua sempre foi meu amigo. Isso me faz querer ser guinense com a sabedoria do Binhankar Nanchanda, Vasco Cabral e Nelson Mandela. Amiguinense, Suma Badabo, Bionanchongo, Veríssimo Seabra e tudo combatentes da liberdade da pátria. Amiguinense, Suma aquele militar ou polícia que jura defender aqueles coitados inocentes que estão injustiçados na nossa terra. Amiguinense, amiguinense, amiguinense. Suma aquele juiz ou advogado guinense que cada toma dinheiro desse cliente para virar verdade na mentira. Amiguinense, suma aquele médico que está portado e salva vidas, não para paciente mesmo que está na agonia. Amiguinense, suma aquele deputado que está no parlamento para defender esse partido, mas sim para defender a vontade do povo, para ver para o povo que está lá para ela. Amiguinense, suma aquele empresário que seu objetivo é ajudar a desenvolver nossos talentos, para bem de nossa terra, não para bem desse bolso. Amiguinense, suma chamar a mesa de chapa e tudo mulheres de nossa fera, aqueles mulheres que até passa dias na cabacão, e nem na remenda atrizes internacionais do mundo, mas sim que está seca na sol e emoja na chuva para vir à escola de seus filhos. Amiguinense, suma aqueles funcionários de correio que sempre é debido, aqueles editores que está falado, suma aqueles hospitais. Amiguinense, suma aquele jovem que desde sua infância até sua juventude e guarda mágoa no peito, aquele que está jogando açúcar com limão para calmar-se fome para amanhã, que está fervendo batata para jantar aquela, que está correndo atrás de tiro de pula de noite junto dos sermões, mas que nunca perde fé perante esse sonho. Suma aquele segurança de massa, que outras empresas, suma aqueles jornalistas que sem condições que estão melhorando, ainda que está sendo ameaçado devido a sua lealdade ao povo. Amiguinense, suma aquele rapaz ou bajuda, que você chama bandido ou bandida, sem ter oportunidade com esse mundo mental. Garantes falando para Jacuma, Sancho se caianga essa folha, está falando podre. E se tem que aprender desde cedo na bairro fula e kuma, de que tem maldade e tem bondade, mal por ser o bom, acredite. O que devemos ter é a capacidade de recuperar os homens, entrando nos seus mundos mentais, pois todos nós somos úteis para o desenvolvimento da nossa terra. Enfim, amiguinense, a boi guinense, a nós tudo guinense, filhos de Guiné, não une, não mama e não pensa no trabalho na terra. Cabrales camorinda, Cabrales sana na terra, Cabrales tem cuidado, porque Cabrales deve de rabistado. Amajansaro Júnior, barufula minha família.